Bora, Lily. Bora, Lily. Pula, eu vou te empurrar então. Vai, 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 vai. Vai, Lily, vai, Lily. Um, dois, três e. Ai. Vai, Lily. Vou botar no Facebook esse vídeo, viu? Vou botar no Facebook, viu, Lily? Se você não entra. Vai pro Facebook. Nha, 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 nha. Do quê? Não tem peixe grande nenhum aqui. Vai, puxa ela na água, Nani. Puxa ela, puxa o biquíni, pela calcinha do biquíni. Vai, vai. Vai, vai. Empurra ela, Pupi, empurra ela. Vamos empurrar. Dentro da folha, então.